Estamos aqui para tentar fazer essas missões aqui do hangar. Tá aí o periquito verde, o Sandália. Fala, Sandália, seu louco. E aí, galera? Tudo bem? Tudo bem? Eu sou o Bob Esponja. Bem, meu amigo Patrick, eu sou meu amigo Patrick. Eu sou uma estrela do Então, galera. mar. Então, galera, é só aqui, pessoal. Vamos ver se a gente não vai se ferrar nessa. Eu acho que Vamos vai começar se esse ferrar. bagulho aqui. Tem que ser só privada. É, pública. Pública. Pública, Olha lá. pública. Entrando no PC. Acessar o site. Site. Aí. Acesso negado. Preparação necessária. Tem mais pouca gente agora na sessão, né? Diminuindo. Tem bastante gente. Vamos lá, fazer a Não é, preparação para o quê? Pegar o hangar, né? Aqui é pra poder acessar o computador, então. poder acessar o computador. Preparação para pegar o acessar o computador. É. Cadê o bagulho? Cadê o Tá lá em negócio? cima, lá no Trevor, lá. Caraca, olha o diário, hein? Marcado Bom. pro mapa. Deixa eu fazer Deu uma pausazinha enviado aqui. por matar o ladrão, sacanagem. Matar o ladrão, sacanagem. Mandar um ladrão que nem cara. What's up with it? Chamar ladrão. Ain't you the snake in the grass? Quero que Chama desbloque ladrão. o musgo BPT. Mandei o Oh assaltante. shit, the cavalry on the way, homie. This fool won't Hollywood, even know we're Hollywood. here. Bad news. We couldn't find a target. Have your money back for now. Ah, eles não acharam o ladrão, tu acredita? Não acharam o cara que eu mandei. Pô, esse ladrão mais Olha. ruim, Ele já no apartamento, às vezes. hein? É. Esse cara sou eu. Não, é que. Não apareceu na lista, senão eu mandava te assaltar. É que tem pouco meu contato. Não, se o BTG tá pago, tá indo de boa. Tá porque paga a vez. Porque ele para de responder. É com outra pilha. É com outra pilha. Para de responder mesmo, isso aqui é muito respondão. Ele é muito respondão esse controle. Aquele dia que você tava ali, que a gente gravou aquela última negócio lá do crime lá, né? Você tava de gatinho ali, o Leandro fez de conta que você nem tava ali no meio, né? É. Ele não gostou do cachorro também não, nem do cachorro ele gostou daquele. Você vai explodir. Agora não tem ponte na frente pra eu. Olha a defesa, louco. Agora você fica aí armado até os dentes Vamos ver se não pra vai dar voltar certo gravar isso. aqui. Vamos ver se vai dar Aí, certo isso. pessoal. Vou pegar de novo o avião aqui, porque na hora não deu Arthur. Não deu certo. Vamos tentar chegar lá agora com esse avião, seus loucos. Com esse avião. Entendeu? Vem que tá a cidade de gente. Já foi reto meio por aqui, ó. Vou vir por aqui fazer um devorteio pra evitar passar no meio da cidade. Levanta voo, levanta Vai. voo. Voo, voo. Agora não levantou o voo, cara. Foi bater na ponte. Loucura. Sinal global chama atenção. É. Por isso tá Nossa, vindo por aí. isso tá na minha cola. Assim. Porque acho que faz parte da gangue. Louco. Tem louco na chamada de gangue? Tem 12 estrelas. Despiste os policiais. Essa palavra dá nó na língua. Despiste. Alpiste. Despiste os policiais. Eu evitava essas torres.
Eu já bati, rapaz. Eu já bati uma vez, viu? Esse ano é meio que transparente. Como assim? É muito quente. Você vê, tá na frente. Você tá indo tão baixo que tu não sobe lá e vai lá em cima. Escondidão. Não é mesmo. Nas nuvens. É que se eu tiver gente, assim, anda bem baixinho. É difícil os caras te acertar, né? Alô? A torre de novo. Estamos aqui. Ajudando a ativar o hangar. Mogu. Quase você leva 45, quase um pouquinho. Esse negócio tem bastante XP. Ainda gosto de só uma torre minha frente, cara. Eu fiz 3 da reta. Deus, vai fazer esse frete aéreo pra pegar alguma coisa, né? Ganhar tipo, equipamento. Nem sei. O hangar é pra onde? Tô perdido. Olha lá. Esse helicóptero é mais fácil de fazer. É. Se pega um. Tipo, na terra é mais chato. Se tem um cara atrás de ti. O cara. O cara vai tentar te matar na terra é mais fácil. No ar o cara é mais difícil de ficar te perseguindo. Tô aqui já. Eu desço em cima do hangar ou embaixo? Embaixo. Like a glove! Aí, tô aqui já. Tá bom. Like a boss. Fazendo a contenção, tô fazendo a contenção. Fazendo a contenção, tio, pode vir, pode vir. Tem uns caras ali, tem uns caras ali, ó. Faz a contenção. Faz a contenção, hein, maluco. Tá entregue, tio. Isso aí!